Fala pessoal, estamos aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo de hoje, cara, eu gostaria de compartilhar com você uma música. É uma música que tem tudo a ver com inteligência emocional. Essa música é uma música da Pink. Deixa eu levantar aqui. Pink, o nome dela é Don't Let Me Get Me. Perdoa aí meu inglês, tá? Mas eu acho que é isso aí mesmo. E assim, essa música, a Pink interpreta ali, eu não sei se ela está sendo realista com o passado dela, alguns momentos que ela viveu no passado. A falar a verdade, eu não sei nada da Pink, mas ela fala muitas coisas ali que os jovens hoje em dia passam muito. E isso é uma das coisas que leva os jovens a viver uma vida de, como é que eu posso dizer, uma vida miserável, uma vida de escolhas erradas, uma vida onde ele se envolve com muitas porcarias, né? Nessa música ela se compara, ou melhor, ela fala que pessoas compara ela com a Britney Spears, e ela fala que a Britney Spears é linda e ela não, que sei lá o quê. Ela pede, ela implora que um doutor possa fazer alguma coisa para ela viver, nem que seja um dia. Tá aparecendo aqui notificações no meu computador, né? Que ela possa viver pelo menos um dia na pele de uma outra pessoa. Por quê? Porque ela não se suporta, ela se odeia. E isso, gente, tem muitos jovens passando por isso hoje. É uma música que dá até para refletir. Quem estiver passando por isso, chega a ser até um rapport, né? Eu puxei essa música aqui com a legenda. Aí ela fala aqui, ó: não me deixe sozinha comigo, eu sou a minha pior inimiga. É ruim quando você incomoda a si mesmo. É tão irritante. Não quero ser minha amiga. Eu quero ser outra pessoa. Cara, é muito falta de amor próprio. Nossa. E mais notificação chegando aqui no meu computador. Olá, o OLA me diz: você será um popstar, tudo que você precisa mudar é tudo que você é, tudo que você tem que mudar. Cansada de ser comparada com a maldita Britney Spears. Ela é tão linda, mas não sou eu. Então, doutor, doutor, você não vai me receitar algo? Um dia na vida de outra pessoa, pois eu sou um perigo para mim mesma. Não me deixe sozinha comigo, não. Eu sou minha pior inimiga. É ruim quando você se incomoda a si mesma, né? É tão irritante. Não quero mais ser minha amiga. Eu quero ser outra pessoa. Sim. Não me deixe sozinha comigo, não me deixe. Eu sou minha pior inimiga. É ruim quando você incomoda a si mesma. E aqui eu venho os refrão e vai se repetindo, né? E gente, se você passa por isso, você precisa, sei lá, um psicólogo, né? Alguém que possa te ajudar, você cuidar da sua mentalidade, cuidar dos seus pensamentos. Você e outra aqui, tem uma outra música da Pink que já é totalmente reforçando essa música aqui. Eu vou pesquisar aqui. Beleza, gente, eu consegui a outra música da Pink, que essa música já é basicamente, eu considero que é um conselho, né? Você escutou aquela música, você vai sentir uma conexão com aquela música se você passa por aqueles por momentos parecidos. E essa outra música aqui da Pink, que é o, continuo recebendo notificação o tempo todo, que é o Fucking Perfect. Eu costumo falar que é foda-se o que é perfeito. Por quê? Aquela comparação toda é porque a pessoa quer ser perfeita. Se você quer ser perfeita e fica se comparando com quem a mídia e o mundo acha que é perfeito, aquilo vai te matar, cara. Então, essa música aqui fala tudo de conselho com aquela outra: peguei o caminho errado uma ou duas vezes, encontrei a saída com muito sacrifício.
tomei decisões erradas. Faz parte. Seja bem-vindo à minha vida idiota. Maltratada, incompreendida. Sempre aceitei tudo numa boa. Isso nunca me afetou. Errada, sempre criticada. Subestimada. Vejam só, eu ainda estou aqui. Por favor, nunca se sinta menos do que perfeito pra caralho. Por favor, se algum dia você se sentir insignificante, você é perfeito pra caralho pra mim. Você é muito cruel, você é muito cruel quando fala sobre você mesmo. Você está enganado. Mude essas vozes na sua cabeça. Faça com que comece a gostar de você. É muito complicado, mas nós conseguimos. Consumidos pelo ódio, é um jogo exaustivo. Já chega, eu fiz tudo o que podia. Expulsei todos os meus demônios e vi você fazer o mesmo. Por favor, nunca se sinta menos do que perfeito pra caralho. Por favor, nunca se sinta insignificante. Você é perfeito pra caralho pra mim. Beleza, gente. Pro vídeo não ficar muito longo, eu vou parar por aqui, mas você pesquisa essas duas músicas aí. Uma, se você faz muita comparação, uma vai fazer uma espécie de rapport com você. Você vai se conectar com essa música. E na sequência você escuta outra música que é da própria Pink também. Eu imagino até que ela fez uma música com falando do que ela sente. E essa outra música, essa segunda música, o Fuck Perfect, já a receita do que ela fez para deixar de se sentir para baixo, parar de ficar se comparando com outras pessoas, Britney Spears, por exemplo, e começar a viver quem ela realmente era em sua própria essência. E é uma pessoa fantástica, uma pessoa maravilhosa. Não sei muito dela, mas tem muito sucesso aí no mundo pop. Beleza, gente? Um forte abraço, que esse vídeo possa fazer alguma diferença na sua vida e se fez, deixe um comentário. Se você achou interessante, deixe, curte, comenta aí e compartilhe esse vídeo porque você vai me ajudar muito, beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo.